Aí, é o baile dos vigaristas. A fonte dos Mandela, hein? Aê, concorrência! Caralho, é o mais brabo de Campinas que tá presente, porra! DJ Paulo Magrão, pra pegar esse moleque é só em 2090. Atura, concorrência! Esse é o único original. Pof, dentro da xereca dela, Paulo Magrão arrastou a piranha pra favela. É tuf, tuf, pof, pof, dentro da xereca dela, Kamikaze arrastou a Patricinha pra favela. Tuf, tuf, pof, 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 pof.